Canta, filha. Filha. Cadê o bebê? Cadê o bebê? Cadê? Onde tá? Cadê o bebê? Manda beijo. Fala bom dia. Bom dia. Manda um beijo, então. Mais um beijo, bem forte. Mais... Olha pra mamãe aqui. Faz um coração. Ai, que linda. Você tá comendo? É? O que você tá comendo? Rosquinha? Cadê o bebê, então? Faz. Achou. Que bagunça é essa, filha, na casa? Hein? Filha, o papai roncou hoje de noite? Como que o papai ronca? Como que o papai ronca? Meu Deus. Então manda um beijo. Fala assim, um beijo, galerinha. Um beijo, galerinha do YouTube. Manda um beijo. Faz um coração pra eles, faz. Ai, que amor, né, filha?